reduzir o estresse. Ler para saber, ler para crescer, ler para distrair, ler para pensar. Ler porque tem poesia, ler para acordar, ler para se divertir, ler para descansar, ler para existir. Ler só para ler mesmo, ler para conhecer, ler para estranhar, ler porque é bom, ler para ser feliz. Não importa por quê, mas leia. Revestress, para quem está pensando. Com axé para quem é e pababá para celebrar. A Oxalive é de Oxalá. Sotaque vivo do Brasil, viva a voz de Moçambique, fala forte de Angola, rima real da Guiné-Bissau. Vê se não esquece, vê se não esquece. Toda sexta tem poema, nosso poema é bem black. Vê se não esquece, vê se não esquece. Na sexta, a roupa é branca, mas o verso é bem black. Todas as sextas-feiras, às 16 horas, até o dia 9 de abril. Nos canais da Blacktude, YouTube, Facebook, em parceria com a Balada Literária. Com axé para quem é e pababá para celebrar. A Oxalive é de Oxalá. Me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença. Prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Se às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Não te interessa. Eu não tenho raiva, eu não tenho culpa e não tenho pressa, pressa nenhuma. Para de ver seu bedelho onde não te interessa. A minha alma é pura, pouco me importa se sou controversa. Aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só humano, seu jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Mas saiba, meu senhor, senhora, que fiquei assim por desfrutar da liberdade de viver. Te incomoda, te digo aqui em boa hora. Me agrada ser essa pessoa que você adora. Para de ver seu bedelho onde não te interessa. Eu não tenho raiva, eu não tenho culpa e nem tenho pressa, pressa nenhuma. Para de ver seu bedelho onde não te interessa. Sou controversa. Para de ver seu bedelho. Para de ver seu bedelho. Para de ver seu bedelho onde não te interessa. Para de ver seu bedelho. Eu disse para. Para de ver seu bedelho. Melhor parar. Para de ver seu bedelho onde não te interessa.
se acendeu. Essa força que eu trago, quem me deu? Foram outras mulheres nessa estrada. Um corpo meu, esse corpo é meu, que da sombra do medo se perdeu. Virei água corrente que desceu. Violência não vai me represar. Quando fulora no monte, vem mudando os horizontes, vem plantando o que virá. Sou girassol, sou gameleira, sou parte de uma floreira que sua mão não vai podar. Houve um dia que eu até sentia medo que você chegasse cedo pro meu corpo machucar. Eu virei o tabuleiro, e esse jogo, companheiro, eu não vou mais aceitar. Nem pense em me matar, porque é existência em mim se acendeu. Essa força que eu trago, quem me deu? Foram outras mulheres dessa estrada. Sombra do medo se perdeu. Virei água corrente que desceu. Violência não vai me represar. Um corpo meu, esse corpo é meu, que da sombra do medo se perdeu. Virei água corrente que desceu. Violência não vai me represar. Um corpo meu, esse corpo é meu, que da sombra do medo se perdeu. Virei água corrente que desceu. Violência não vai me represar. Um corpo meu. Eu sou Lúcia. E nós somos membros do coletivo Blacktude Vozes Negras da Bahia e também fazemos parte da equipe da Balada Literária na Bahia. A gente acabou de ver um videozinho de divulgação aí da Oxalive. Nós também somos membros da equipe da Oxalive. Luísa é responsável pelas redes sociais e eu sou a produtora e proponente do projeto. A Oxalive é um projeto, né, que tem apoio financeiro da Lei Aldir Blanc através do Prêmio de Artes Jorge Portugal da Funceb do Governo do Estado da Bahia. Oxalive acontece toda sexta-feira até o dia 9 de abril, às 16 horas. É transmitida no canal do YouTube da Blacktude, é retransmitida simultaneamente no canal do YouTube da Balada, que é nossa parceira, e também é transmitida no Facebook da Blacktude e da própria Oxalive. Então, nós estamos aqui nessa edição especial da Balada Mês a Mês, no mês de março, mês da mulher, para falar um pouco como foi nossa trajetória com a Balada Literária e também falar um pouco das mulheres, né, que marcam aí a Balada em vários anos e sua importância. Nossa participação na Balada começou quando era pré-Balada Literária ainda, não era Balada Literária da Bahia, e aí foi no ano que tivemos o lançamento do livro Sangue Negro, da poeta Noêmia de Souza. E aí nós fomos convidadas para fazer poemas no lançamento desse livro, que é um livro que a gente gosta muito, que a gente
gente guardou com muito carinho até hoje, a gente recita até hoje. Então foi muito marcante, assim, pra gente. E a gente ficou mais nessa parte artística que a gente já recitava desde mais novas. Com o passar dos anos, a gente começou também a se envolver com essas questões da produção, se envolver na produção, paralelo com as atividades culturais, né? Então a gente começou a participar desde o planejamento, a aula no dia com os convidados, a organização, arrumar cadeira, levar água, divulgar nas redes sociais, enfim, várias coisas, tudo que a gente pode, a gente se envolve e a gente gosta muito de participar desse projeto. Bom, enquanto mulheres, né, que já participamos da balada aí há um tempinho, na verdade começamos meninas e fomos nos tornando mulheres nesse processo, a gente tem muita felicidade em participar dessa festa. A balada, ela realmente tem um compromisso com a representatividade, com a diversidade. A gente percebe a inclusão de todos os tipos de pessoas, todos os tipos de mulheres. Então isso é muito rico na balada e eu acho que é assim o elemento que a gente mais gosta, que faz a gente ter mais carinho mesmo pelo evento. As mulheres, né, estão presentes na balada em várias funções, na produção, na equipe das redes sociais, em todos os setores que a balada precisa para funcionar. Tem muitas mulheres trabalhando todo ano e isso é muito legal de ver. E, inclusive, como homenageadas. Então, as homenageadas que nós já tivemos nas baladas de São Paulo, de Salvador e de Teresina foram Tatiana Belink, Lígia Fagundes Teles, Laerte, Carolina Maria de Jesus, Suzana Amaral, Alice Ruiz, Geni Guimarães, Graça Vilhena e Dona Ceci. Esse ano, a Balada Literária vai homenagear novamente Dona Geni Guimarães, que foi homenageada ano passado, e também vai homenagear Eliane Potiguara. Por acaso, se der presencialmente, mas caso não ocorra presencialmente, no modo digital, como foi ano passado, no YouTube, no Instagram, que deu super certo, então com certeza tá imperdível. Então é isso, eu espero que vocês curtam essa edição que vai rolar agora da Balada Mês a Mês. Agora nós vamos passar a palavra para a atriz Olivia Araújo. Olá, eu sou Olivia Araújo, atriz e baladeira, e estou aqui hoje para participar da Balada Mês a Mês, nesse mês tão importante que é o mês de março, onde a gente tem muitos motivos para comemorar, mas também é um mês de reflexão de muitas coisas que a gente ainda precisa conquistar para ter uma sociedade mais igualitária. Mas quando eu digo baladeira porque eu tô na balada literária desde o início. Acompanho a balada literária como público, entusiasta, como atriz. Também já estive na balada ajudando na produção, como diretora. Como público, presenciei encontros lindos, assim, presenciado Rogéria, Caetano, Adriana Calcanhoto, Cida Moreira. Foram muitos momentos, muitas rodas de literatura interessantes, assim, felizes, né, de participar. Como atriz, participei com algumas leituras e dentre elas eu destaco a leitura dramática do texto da Ana Maria Gonçalves, Tchau Querida, com a direção do Wagner Moura. E como diretora, que foi as partes que eu tive mais presentes e fiz mais vezes, participei de algumas mesas como diretora, encontros, né? E com shows também. Em mesas, tem uma que foi muito marcante para mim, que foi uma roda com jovens poetas. Na verdade, uma mistura de poetas jovens e de outros com uma estrada um pouco maior. E esse encontro com o saudoso Moraes Moreira. Foi muito bonito, assim, esse olhar, né, de encontro à poesia do Moraes. Foi um momento muito bonito da balada, assim, que guardo com muito carinho. E de shows, assim, nossa, são muitos encontros, assim, de artistas que eu sou muito fã. O encontro do pianista Vitor Araújo com o Rubi, a presença do seu Matheus Aleluia, do Sapopemba, Tião Carvalho, Sérgio Pererê, Zumba,
Luísa Dionísio, Luca dos Prazeres, o bailarino Rui Moreira, tô esquecendo de alguém, Gog, Fabiana Cosa, Tigana Santana. Ah, foram momentos muito bonitos, assim. Dentre eles, eu tenho um que eu guardo com muito carinho e que foi muito emocionante para mim ver a emoção do público se levantando para aplaudir a Áurea Martins. Foi muito marcante. E desses artistas todos, né, que eu tive a alegria de dirigir, a honra de dirigir, que eu admiro tanto, muitos deles eu tenho também a felicidade de ser amiga. Dentre eles eu falo da Fabiana Cosa, que é minha amiga de longa data e que sempre presenteia a gente com a sua arte, com a sua sensibilidade. E eu tenho um momento que para mim também é muito especial, que é o encontro dela com Tigana Santana. Enfim, são só lembranças muito boas e felizes, assim, desses anos todos de baladeira que me considero. Mesmo quando não consigo estar presente, eu fico ali acompanhando nas redes sociais e festejando, assim, essa energia que o Marcelino consegue ter de nos reunir a todos, mesmo à distância, com essa força e com essa vontade de realização. Eu tenho que dizer que aqui, dizer que também me honra muito ter tido a oportunidade de trabalhar, de ser trazida para o Marcelino, para esses encontros, e também de privar da amizade dele, de tantas pessoas que ele me trouxe para o meu conhecimento e enriquecimento como pessoa. É isso, vamos de balada literária sempre. Eu quero apresentar aqui para vocês um grande artista, vindo de Salvador, que é um dos presentes que eu ganhei nesse final de ano. Ele e as suas lindas canções. Tigana. Essa música, Tigana me mostrou, é uma canção em francês. Se você quiser falar o poema em português. Tá? Chama-se, agora vai ser cantada direito, não é? Porque é Fabiana, portanto. Ela chama-se Le Maliche la Carte Invisible, Mali no Mapa Invisível. E foi a utilização do país, Mali, de onde vem o meu nome, como metáfora do continente africano, como metáfora do lugar do primeiro homem, etc. Né? E é um texto curtíssimo, né? De tempo em tempo eu sou a árvore que fez o Mali ser a pele a cobrir as mulheres caídas sem os seus corpos. A raça humana aqui pode ser infinita, se ela se chama partir, certa de sua unidade morta. A África está dentro das crianças e o mundo está fora. Meu, atenção.
Acho que a balada literária já virou um movimento. Ela é muito maior do que um evento que hoje faz parte do calendário nacional. E digo nacional porque efetivamente o elenco que forma cada edição da balada, ele compreende artistas de norte ao sul, de leste a oeste do Brasil. E isso tudo é muito graças à generosidade, a paixão com que esse meu grande amigo Marcelino leva a literatura e as artes na vida dele, desde sempre. Né? Para mim é uma alegria ter participado e participar todos os anos da balada. Acho que outro dia, falando com o Marcelino, talvez apenas um ano não pude participar. E às vezes ajudando a mediar algumas mesas, outras no palco, e quando no palco, sempre com outros artistas, dos músicos, a nomes como Tigana Santana, o Emicida, o Aloysio Menezes, a grande Áurea Martins, a Luísa Dionísio, Matheus Aleluia, Rui Moreira, enfim, artistas que eu admiro muito e que são pensadores também. Eu acho que o lugar da balada é... A balada é um território possível, porque ela é um território sonhado para a diversidade. Né? E quando eu digo isso, eu digo lembrando muito um pensamento do grande Paulo Freire, que inclusive já foi homenageado da balada, em que ele disse que a gente precisa saber escolher os nossos sonhos e saber quais sonhos nós vamos renunciar. E que sonhar é o território do ético e do estético, consequentemente é um território político. Então a balada é esse território da diversidade, consequentemente é um território ético, né? Um território
de agrupamento, de congraçamento, de solidariedade, né? E de narrativas importantes. Eu acho que é isso. Viva a balada literária! É de lei, é de vera, é de lua, quando um negro velho canta, faz as estrelas brilhar, e a lua canta junto com o negro no congado. Oh, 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 oh. Marcelino, olá, que saudades. O meu nome é Tânia Reis, eu sou portuguesa, como se podem ver. Eu estou a falar-vos diretamente de Braga, Portugal. E eu vivi 11 anos no Brasil, dos quais colaborei com a Balada Literária em 9 deles, 9 edições. E ao fazerem-me este convite para falar um pouquinho da minha experiência da balada, enquanto que eu participei, porque eu fiz produção, eu ajudei na criação, nos budgets e em tudo que envolve um evento desta natureza. E quando me lançaram o desafio lançado pelo Marcelino, a palavra assim que me vem logo assim à cabeça é felicidade. Felicidade pelos momentos inesquecíveis que eu vivi na balada, em todas as edições, as pessoas que eu conheci, as partilhas que eu tive a oportunidade de ver, de experienciar, as lágrimas que eu deitei ao ser emocionada em tantas e tantos depoimentos que foram acontecendo, shows que foram acontecendo ao longo da balada literária e de todas as edições que eu participei, foram momentos inesquecíveis. E neste mês das mulheres, mês que também próprio do nosso querido amado Marcelino, não podiam deixar de marcar e de vincar, há um há um que me emociona particularmente, que é, lembro-me do meu bebê, eu engravidei na balada, depois na balada seguinte já levava o meu pequeno Miguel ao colo, e lembro-me de um show no barco da Alessandra Leão e do meu pequeno ter adormecido ao meu colo a dançar ao som dessa magnífica cantora e artista que é a Alessandra Leão. Tenho outros momentos, tenho o show da Fabiana Cosa na balada que foi a homenagem ao Augusto de Campos, tenho a leitura encenada pelo Wagner Moura da Ana Maria, tchau querida, tão emocionante, que foi um momento de grande grandeza. Enfim, foram, para mim, o que eu levo da balada são momentos felizes, muita, mas mesmo muita saudade, a partilha, as pessoas incríveis que eu conheci e que não poderia aqui nominar cada uma delas porque foram tantas, mas posso falar assim daquelas que estão mais próximas e que continuam a estar, o Jarbas, o Jorge, a Zepa, a minha parceira também de outras viagens e de outras, de teatro e de outras aventuras que fomos tendo ao longo da vida e ao longo do tempo que eu estive em São Paulo. Por isso, Marcelino, daqui, neste ano pandémico, neste ano difícil para todo o mundo, que é uma coisa global, eu digo-te uma coisa, não desistas nunca da balada literária, não desistas nunca de colocar todas as expressões artísticas, literárias, musicais, teatrais, plásticas, na boca do povo, para que toda a gente possa, através dos teus olhos,
que são olhos generosos, ter acesso à cultura que se faz no Brasil e pelo mundo fora. Da minha parte, eu só tenho que agradecer tudo o que eu aprendi, tudo o que eu fui feliz na balada literária, e espero um dia voltar e sermos outra vez companheiros de balada. Um beijinho muito grande para vocês, força, adoro-vos e tenho muitas saudades. Eita, salve, salve, saudações baladeiras! Aí, minha gente, aqui é a Ana Zepa falando. Antes de qualquer coisa, eu quero agradecer imensamente o convite para integrar esse quadro de memória da Balada Literária Mês a Mês, que tem sido um evento muito lindo de manutenção e de resgate e de registro dessa história e desse passado que é tão presente na vida da balada. Esses dias eu assisti um filme sobre um casal de cineastas, né, Orlando Senna e Conceição Senna. Em determinado diálogo, eles falam sobre uma perspectiva de filosofia indígena, onde o passado é algo que está sempre à nossa frente e o futuro vem atrás de nós. A gente não visualiza o futuro necessariamente, né? E o passado ele está aqui sempre, brotando, e a gente buscando, a gente consegue ter uma concretude maior nele. E a partir desse convite, foi muito doido, assim, colocar 2011 à minha frente, 2012, 2013 e por aí vai. 2011 foi o ano que eu me aproximei da balada, digamos assim, tem 10 anos já. E 2012 é o ano que eu passo a integrar o time ao lado de Tânia Reis e Galileu Gagliardi, que já eram parte da equipe da balada. E a partir dos meus trabalhos com eles, né, de produção cultural, eu começo a fazer parte também desse time da Balada Literária. E aí a gente, né, se entrega na produção, na realização e vai atrás de patrocínio, como viabiliza, né, e quais são as parcerias que são necessárias para o evento acontecer. Então agradeço a essa galera toda e a equipe da Balada aí que faz parte desses anos e dessa história aí até aqui. E aí é isso, o que é a Balada Literária para mim, né? A memória que eu tenho da Balada Literária sempre é de formação, de informação, de disseminação e de celebração. Para mim é um evento que tem todos esses pilares a partir do olhar de curadoria do grande mestre Marcelino Freire, que é uma pessoa que está aqui sempre com a antena ligada, sempre buscando uma pluralidade, uma diversidade, sempre buscando homenagear as pessoas em vida, celebrar a obra de pessoas que não necessariamente foram bem reconhecidas ao longo de sua vida. E tudo isso para mim é de um extremo aprendizado, sabe? Muita coisa eu aprendi com a balada, sendo parte da equipe e sendo público, e sendo uma artista dessa arte da palavra. Foi nesse evento que eu conheci Nelson Maca, João Mamuniz de Brito, Miroda Moribeca, Luna Vitrolira, Laura Castro, Maria Rezende e muitos outros nomes que eu nem sei porque que eu comecei a listar, porque não tem como chegar no fim. Ed Marte, Renato Negrão, Nicolas Nardi, enfim, muita gente de várias gerações distintas, Wilson Freire, fazem parte da minha vida assim, na balada, das minhas trocas dentro do evento. Foi com a Balada Literária que eu me aproximei da obra de Carolina Maria de Jesus, quando ela foi homenageada, né? Estive na homenagem a Caio Fernando de Abreu, estive na homenagem a Plínio Marcos e Carolina Maria de Jesus, estive na homenagem a Suzana Amaral. Enfim, é muita coisa, é muita gente, cada edição é um milênio de memória. Eu vou me ater aqui a falar de alguns pontos assim, que foram marcantes para mim como produtora e como artista, né? Porque Marcelino sempre com essa escuta ligada, então eu já estive em sarau, já compus mesa, já lancei livro. Tem muita coisa que faz parte da minha história como escritora, como artista, que estão integradas na história do evento. Foi na balada que conheci também Alberto Guerra Naranjo, um cara de Cuba, um escritor queridíssimo. Tem uma diversidade assim, né? E aí eu separei aqui algumas coisas para mostrar para vocês, que é o seguinte, olha aqui, olha isso. Isso aqui é na época, nem é tão distante, né? 2012, a gente captava patrocínio
fazendo projetos, falando um pouco do evento. Aqui são pessoas que já, né, faziam parte da história do evento, aqui, enfim, um pequeno recorte. Mas, ó, folhetos da programação de 2011. O homenageado foi Augusto de Campos, que agora, 10 anos depois, eu também integrei a homenagem que a Balada Literária fez aos 90 anos do poeta. Né? Cara, muito, muita coisa. 2012, homenageado Raduan Nassar, que foi um ano muito emocionante, porque Raduan, recluso como ele é, né, ele não estava na programação da balada, assim, né, oficialmente. Raduan aparecerá aqui. Só que ele apareceu. Ele apareceu na mesa com Luiz Fernando Carvalho. Foi emocionantíssima essa aparição dele, rara aparição. E aí, 2013, aqui, esta publicação, que é uma publicação com textos e a programação da balada. Foi incrível esse 2013. Tem aqui, enfim, obras de arte de várias pessoas. Ó. Tem textos, tem fotos, tem textos de Pedro Lemebel, que é um cara que também faz parte da minha memória aí com a Balada Literária. Ele participou da balada dentro do Festival Mix. E uma personalidade extremamente marcante, forte, não muito fácil de conviver, porém importante para a minha história dentro da balada. Tá aqui, aqui tem o manifesto dele. Falo por minha diferença. Acho que dá para ver, né? Ai, muito legal acessar esses materiais. E aí é isso, né? Agora, uma das coisas... olha aqui. Produção, Ana Zepa, Dani de Godoy, Edith, Galileu Gagliardo, Jarbas Galhardo, Marcelo Camargo, Oliveira Araújo, Tânia Reis. É isso, minha gente. Muita história. Luciana Miranda Pena, Mário Miranda. Tantas pessoas queridas que fui conhecendo aí ao longo desse evento. E aí, um dos fatos, assim, ó, anotações, adoro as anotações das programações. E aí, pra finalizar aqui, né, eu ficaria falando 18 minutos. Mentira, eu fiz um vídeo de 18 minutos, agora estou fazendo outro pra ficar 5 minutos. Eu ficaria falando aqui horas. Uma das coisas também muito marcantes pra mim foi... Tem duas, assim, né? Uma eu ainda era parte da produção da Balada Literária e outra não. Eu vou começar pela que eu não era, que foi em 2016, quando eu recebo o convite para participar do Estados em Poesia, com Moraes Moreira e poetas jovens, né? Porque, como podemos ver, eu não sou mais tão jovem de idade. E aí foi emocionantíssimo, né? A gente ali cantando Lá Vem o Brasil, Descendo a Ladeira, e falando nossos poemas, e uma celebração de todos esses estados e sotaques, que isso é muito forte na balada, tem muitos sotaques, muita coisa, muitas vozes literárias diferentes, muitas geografias, né? Bom, aí tem vários momentos marcantes de público, né? Observadora de público, porque o evento ele vira tipo uma ágora, assim, né? Um encontro de muitos poetas, muitas poetas do Brasil inteiro. Então, observar a postura questionadora de determinada pessoa que está ali como público, observar como as pessoas se colocam e onde fala poesia no bar, fala poesia em qualquer canto. Então, assim, tudo isso fez parte da minha formação, sem dúvidas. Outro momento marcante foi quando acompanhei a Suzana Amaral, no ano em que ela foi homenageada, em 2015. Assim, foi bem emocionante. Eu gosto muito dessa fricção de idades, né, e de experiências que Marcelino proporciona, não só para quem está trabalhando, mas também na sua programação. E aí fiquei incumbida de acompanhar a Suzana, algo que também foi acontecendo organicamente, teve um imã ali. Falava bastante com ela por telefone, né? Ela queria sempre saber se estava tudo certo, se estava marcado, como era, que dia era. Então, tinha uma comunicação constante nesse ano com ela, nesse ano de 2015. E aí, acompanhá-la durante o evento também, assim, né? Como ali estava a diretora da Hora da Estrela, né? Um marco na história do cinema brasileiro e da literatura. E aquela mulher, assim, pequenininha, né, senhorinha, tão dona de si,
com humor assim cortante, é muito direta, muito objetiva, muito corajosa. Foi um momento emocionante, assim. E eu, naquele ano, conheci, né, a Marcélia Cartacho, que aí, para você ver como são as coisas, 5 anos depois eu reencontro ela, ela protagonista de um filme, e eu fazendo uma participação num filme, que chama A Mãe, com direção de Cristiano Burlan. E aí a gente se reencontra e bota essa memória também na frente da gente. Ela estava aqui em São Paulo, né? Até me convidou para visitar a Suzana Amaral junto com ela. Eu não consegui ir por questões de agenda, enfim, logo depois a Suzana veio a falecer. Então, que importante, né, que elas tiveram esse encontro também aí. É isso, minha gente. Agora eu deixo vocês aí com a entrevista que a Suzana Amaral e Marcélia Cartacho deram para o programa Metrópolis, com a Adriana Couto, a maravilhosa Adriana Couto, que também já participou da Balada Literária no ano em que a Carolina Maria de Jesus foi homenageada. Então, fique com essa entrevista, prestem atenção no humor e na objetividade da nossa grande Suzana Amaral e como é de aprender quando ela abre a boca e fala sobre o ofício dela. É incrível, incrível. Beijo, a gente se encontra já. Obrigada a todo mundo que faz parte dessa história e a todo mundo que atravessou aí o meu caminho de maneira tão potente dentro desse evento. Beijo! O bairro da Vila Madalena, a Casa das Rosas, Avenida Paulista, Auditório Ibirapuera, pronto, todos esses lugares aí respirando literatura até domingo. É a 10ª edição da Balada Literária, que recebe mais de 100 convidados para debates, encontros com o público e também shows musicais. A homenageada desta balada está aqui com a gente. É a cineasta Suzana Amaral. E a Suzana está aqui, ó, com a atriz Marcélia Cartacho. A Marcélia, que é a protagonista do filme A Hora da Estrela, filme premiado, um marco na cinematografia nacional. O que mais que eu posso elogiar? Pode. Não falando mal, tá bom. 30 anos o filme? Não sei. 30 anos, é 85, faz a conta. Suzana, ela já começa, ela já chegou hoje, gente, vocês precisam ver, ela já chegou agitando. Sabe por que ela chegou agitando? Porque ela é Suzana Amaral e ela agita mesmo. E porque isso aqui, ó, ela conhece muito bem. A Suzana trabalhou 18 anos aqui na TV Cultura, fez mais de 50 produções aqui, entre especiais e documentários. E teleteatro também. Teleteatro. Tudo isso antes de fazer o primeiro longa, que Verdade. Foi A Hora da Estrela. E quando você fez o seu primeiro longa, A Hora da Estrela, gravou em 85, filmou em 85, adaptar Clarice Lispector para o cinema, num primeiro longa-metragem, você não pensou duas vezes, não falou, será que é isso mesmo? Não, eu não tive dúvida. Não teve dúvida? Não. Meti as caras. Porque a história te arrebatou? Porque você já estava pensando nisso há muito tempo? Não, porque era o projeto que eu decidi e eu quis fazer e eu fiz. Né? E pensando que Clarice Lispector tem uma narrativa que foge, de padrões, isso também não te assusta? Não, absolutamente não. Eu gosto de desafios. É isso aí. Quanto mais difícil, melhor. Você pede para os atores lerem o livro antes? Pede para eles não lerem o livro antes? Como é que é isso? Eu converso muito com os atores. Uhum. Eu não dou roteiro para ator ler, entendeu? Não dou roteiro para eles lerem. Por isso que eu gosto de trabalhar com livro, porque eu peço para eles lerem o livro. E a partir do livro, eles tomam conhecimento do que o assunto é. A partir daí, eu vou dirigindo com a minha forma de dirigir. E qual que é a Conversando. Forma? Conversando. Eu ia perguntar para você. Então, diga, responde, Marcela. Conversando, se aprofundando, assim, na história. A gente fez um bom trabalho de mesa, com todo o elenco na época, né? Com Zé, a Tamara, a Fernanda. E isso, né, te ajudou em que medida para construir uma personagem tão marcante? Me ajudou. Eu já vinha, eu já tive um contato muito antes com Suzana. Eu passei quase 8 meses, assim, conversando através de cartas, né? Suzana me dirigindo através das cartas. Aí depois, um dia, ela decidiu que realmente ia fazer o filme, ela me chamou. Fiz um teste,
né? E depois do teste foi ficando para fazer o filme. Aí tive certeza de que realmente, né, eu ia fazer o personagem. E também eu trouxe assim toda uma carga de sentimento pelo fato também de ser meu primeiro filme, meu primeiro personagem, né, de ser tudo novidade. A gente tem aqui dos arquivos da TV Cultura algumas imagens do making of desse filme. Vamos dar uma olhada? Posso ir no dentista? Volto logo. Pode. Muito obrigada, seu Raimundo. O senhor é muito bom. O senhor é um pai para mim. Agora, sabe o que pode ser? Porque quando você bate na porta, você pode dizer assim, esse seu Raimundo que você disse, você pode dizer aqui, olha. Uhum. Seu Raimundo, aí ele faz um sinal, você vê. Mas ele não quer ficar com você, mas ele tem dó de dizer isso pra você. Você não sabe o que vai fazer, você podia rir, gritar, chorar, tudo isso. Mas você vai embora porque você não aguenta mais. Você não quer ver, vai dizer, vai embora porque você quer se livrar dele. Você quer dizer, vai embora porque você, sabe, você quer se livrar dessa dor. É uma coisa que tá, é demais da conta, não dá pra você aguentar. Então, sabe, você não aguenta mais, então você diz, vai embora. E aí, pra você ajudar ela a externalizar essa emoção, na hora que ela disser, vai embora já, você pega sua bolsa e sai. Tudo bem. Entendeu? Logo a cena que a gente viu lá, na balada, na abertura da balada, foi justamente essa cena que ela está dirigindo. Tô vendo que você se emocionou. Quer relembrar o público, Marcélia, do enredo, rapidamente? Bom, a Macabéa, ela é uma nordestina, vem do interior, muito simples. Ela veio do nada, assim, assim como eu, que dizer, não do nada, eu vim de teatro, mas ela veio de uma, junto com a tia, veio para a cidade grande, né, e uma cidade assim toda feita contra ela. Né? Então, é um personagem assim, muito profundo, muito sentimental, né? E foi muito legal ter feito. A gente aí exemplificou exatamente o que vocês estavam falando aí dessa conversa da Suzana Amaral, chegando junto e dizendo o que o personagem estava sentindo. Suzana, além do Hora da Estrela, você também fez Uma Vida em Segredo em 2001, e o Hotel Atlântico em 2009, mais outras duas obras baseadas em livros, na literatura, né? Por que isso? Não, justamente para começar, eu gosto de ter livro, porque como eu não dou roteiro para o ator, eu aprecio, considero e ponho o maior empenho na minha relação com os atores, entende? Porque eu acho que o ator, dentro de uma filmagem, é a porcelana do set, entendeu? Ele precisa ser preservado, ele precisa ser cuidado e ele precisa ser orientado ao mesmo tempo, entendeu? Orientado, não é ensinado. Entendi. Entendeu? Orientado no sentido de que... de como ele vai fazer que esse subtexto, que é do maior importância, aflore. Porque a câmera, ela capta o mínimo, vamos dizer, olhar. Ela, o mínimo sentimento que acontece dentro de uma gravação, o gesto, o olhar, o sentir, aparece, a câmera capta. Entendi. A câmera é muito esperta demais. E a sua relação, a relação do seu cinema com a literatura passa um pouco por aí. Por aí, porque ele lendo o livro, o ator lendo o livro, ele vai às origens, ele vai no fulcro principal interno da narrativa e dos problemas que aparecem no filme. A pergunta que já te fizeram 20 vezes, eu vou fazer. De novo, por que não fez mais filmes? Ah, eu estou fazendo. O problema é que eu tenho um filme para fazer rapidinho, entendeu? Se aparecer o dinheiro, eu faço. É o problema econômico. É verba, é dinheiro. É verba. Por exemplo, eu tenho... Agora eu estou com... Eu recebi uma semana, 10 dias atrás, um aporte do fundo setorial. Uhum. E é o primeiro dinheiro... de um projeto que tem muitos e muitos e muitos anos, entendeu? Entendi. Porque é muito difícil, sabe, a gente conseguir, nem que seja o primeiro, esse é o primeiro dinheiro que entra para mim. Mesmo sendo a Suzana Amaral? Mesmo sendo a Suzana Amaral. Sei lá, às vezes,
por ser a Suzana Amaral. Ou também. Por ser a Suzana Amaral. A gente nunca sabe o que está por trás da cortina, entendeu? O que eu tenho a dizer, essa é a Suzana Amaral. Vocês têm ideia de que é a Suzana Amaral? Oh, gente, a gente precisa de filmes da Suzana Amaral. E eu queria agradecer imensamente. Suzana Amaral é a homenageada da Balada Literária e é um prazer poder recebê-la aqui e relembrar esses 30 anos. 30 anos, 18. Ah, não. Da Hora da Estrela. Ou seus 30 anos, Suzana. Os 30 anos da Hora da Estrela. Nossa, é muito, né? Muito é tempo, bastante, é. Né? Mas vai passar rápido. Suzana, muito obrigada pela sua presença aqui no muito estúdio do Metrópolis, viu? Foi um prazer. Bom. Você também, direitinho. Ah, que bom. Parabéns. Obrigada. Qual é a minha utopia? Quer dizer, o que eu quero é uma sociedade brasileira menos injusta, menos feia, menos malvada, mais democrática, mais aberta, menos elitista, mais popular. É isso que eu estou querendo. Se é isso que eu estou querendo, eu não posso ser um autoritário. A gente tem que ser respeitado e é preciso brigar nesse país para ser respeitado. Olá, pessoal. Caroline Mendes falando com vocês diretamente de Teresina. Eu que faço parte da produção da Balada Literária aqui no Piauí. São mais de 13 anos trabalhando com eventos culturais, literários e na área da educação. Durante esse percurso foram muitas as experiências, a maioria delas maravilhosas. Foi através desse trabalho que eu tive a oportunidade de conhecer ícones da música, da literatura, pessoas incríveis. Muitas delas eu tive a oportunidade de abraçar, olhar no olho, dar risada junto, boas risadas. Eu sou uma pessoa que gosta muito de sorrir, então por isso já é muito gratificante. E comecei essa jornada a convite do Wellington Soares, ele que foi meu professor no ensino médio, é um agitador cultural e curador da Balada Literária aqui no Piauí. Em 2019, por exemplo, quando a balada homenageou Paulo Freire, foram diversas as ações realizadas aqui no estado do Piauí com o intuito de celebrar a obra desse grande educador. E é por isso, por essas e outras, por tudo que já foi dito, que é um prazer gigantesco apresentar para vocês a aula da professora e pesquisadora Asa Negeri na sala Paulo Freire. Tá? Então fiquem agora com essa aula maravilhosa. Viva a Balada Literária, viva Paulo Freire, fica aqui o meu forte abraço e tudo de bom. Tchau, tchau. Olá, eu sou Asin Jerry, professora doutora em literaturas africanas e vim aqui conversar com vocês um pouquinho sobre o matriarcado africano numa perspectiva universal. Você sabe o que é matriarcado? Quando a gente pensa em matriarcado, a gente vê logo na nossa cabeça a figura da mãe, né? Mas o matriarcado, ele também é um valor civilizatório. E é sobre isso que eu quero falar com vocês. Então, eu dividi esse encontro em quatro momentos. E o primeiro é justamente o que é o matriarcado. O matriarcado, ele não é uma experiência exclusiva de África, né? Como a gente sempre pensa, matriarcado está relacionado à mãe. Então, onde é a mãe, há um matriarcado, há algum tipo de matriarcado. E realmente, nos períodos paleolíticos, né? E depois também, mais tarde, mas ainda anterior à formação desse território que a gente chama de Europa, a gente tem ali figuras femininas que são cultuadas. E existem uma série de estatuetas que mostram esse culto feminino, tanto na França quanto na Grã-Bretanha, também tem na Áustria.
E essas estatuetas datam de 25 mil anos, né? A mais recente data de 6 mil anos. Então, há vestígios de um culto ao matriarcado também em outros territórios, dentre eles o território europeu, né? E a gente pode ir para as mitologias nórdicas, em que a gente tem figuras femininas ali como deusas e regentes da comunidade, do povo, também trazendo valores civilizatórios. Entretanto, o que se vê, o que se percebe, e aí eu estou usando primeiramente como fonte o Sheikh Anta Diop, que é foi, né, já falecido na década de 80, mas que foi um dos maiores cientistas do século XX. E ele vai ser responsável por uma série de descobertas relacionadas, inclusive, à melanina, relação à melanina nas múmias egípcias. Vai também trabalhar muito com a linguística, vai trabalhar com as culturas africanas, né, em geral, e vai provar que existe pontos de unidades na cultura africana, né? Então, do norte ao sul do continente, né, do ocidente ao oriente do continente africano, temos tópicos de parecença. Então, tem pontos comuns, pontos de interseção entre essas culturas africanas. E a gente pode usar, por exemplo, o exemplo das máscaras africanas, né? Independente do território do continente que se produza, a gente consegue olhando a máscara, ver que ela é oriunda de África. E a gente vai dizer, né? A gente não, o Sheikh Anta Diop vai dizer que o matriarcado, ele é um ponto civilizatório, um desses pontos comuns, né, que é reproduzido nas diversas culturas do continente. E por que ele fala isso? Porque, e aí eu vou citar agora também o intelectual maravilhoso Ney Lopes. Então eu estou falando com base nos dois, e Ney Lopes vai complementar Sheikh Anta Diop, mostrando que o matriarcado africana, ele vai ser construído enquanto um poder político-social, né? Então, diferentemente da experiência em outros territórios como a Europa, o matriarcado em África vai fazer com que essas mulheres tenham poder político, né? Que elas sejam regentes de nação, né? No finalzinho eu vou dar exemplos das Candaces e aí eu desenvolvo um pouco melhor sobre isso, mas vou citar também Ney Lopes, que eu separei aqui. Ele, no Dicionário da Antiguidade Africana, ele vai dizer o seguinte, vou abrir aspas. O matriarcado é um regime social e político em que a mulher desempenha papel preponderante. Nele, o parentesco conta-se pela linha materna e o chefe da família não é o pai, mas o tio, irmão da mãe. Herda-se precisamente a posição social da mãe, responsável pela educação do filho. Assim, quando exercido pelos homens, o poder político se transmite não de pai para filho, mas sim de tio para sobrinho. Vigente em muitas sociedades africanas, o matriarcado foi notório, por exemplo, no reino núbio de Kush, especialmente a época de Meroé, né, que vai ser a capital do Império do Kush, e a gente está falando de um período de 2000 antes da Era Comum, mais ou menos, onde vai ter a presença das Candaces, mas eu vou falar delas no tópico 4. Então, o que o Diop e o Ney Lopes eles querem falar com isso, né? Querem dizer que o matriarcado para o continente africano, ele vai ter essa experiência civilizatória de organização social. Então, a figura da mãe, né, diferentemente do que vai acontecer nos territórios europeus, a figura da mãe, ela tem um ar de poder e sacralidade, ao ponto de, em comunidades matrilineares, né, que tem, além de ser matriarcal, são também matrilineares, ou seja, elas transmitem, né, o poder político-social a partir da linhagem materna. Nessas sociedades, quem herda o poder político é o tio, é o sobrinho do rei. E por quê? Deixa eu explicar. Essas sociedades acreditam que a linhagem uterina,
é a que lega poder. Por isso são matrilineares. Então, quando um rei, né, e ele é rei porque ele vem de um útero real, né, porque a sociedade é matrilinear. Então, quando esse rei casa com uma rainha, a rainha não vem da linhagem real, né? Ela não vem do mesmo útero que o rei. E aí, o que acontece? O filho dessa rainha também não é real, né? Não faz parte da linhagem real, porque ele vem de um útero de uma outra linhagem materna. Então, nesses casos, quem é que herda, né, o reinado? Vamos dizer assim. Quem vai herdar o reinado é o filho mais velho da irmã do rei. Por quê? Porque a irmã do rei, ela assegura a continuidade uterina real, né? Então, essa ideia do matriarcado, sobretudo em Kush, e a gente pode também depois falar do reino da Etiópia com a rainha de Sabá, a gente vai entender, ó, tá tendo barulho da rua, a gente foi mal, mas é assim. E a gente pode saber, dentro dessa construção do matriarcado, que mais importante do que o rei é o útero que pariu aquele rei, né? E aí tem toda uma relação com a sacralidade da vida, né? Com a figura feminina enquanto uma figura que se assemelha a Deus. Enfim, há muitas... há todo um imaginário, né, que envolve esse matriarcado. Um imaginário, inclusive, romantizado. A gente também não pode deixar de pontuar que muito da discussão, principalmente nas internets da vida, que se faz de matriarcado, tem sido uma discussão bastante romantizada e que não faz uma localização temporal sobre o que é ser mulher no século XXI, né? Até porque hoje o nosso entendimento do que é ser mulher não está necessariamente ligado ao útero, né? Então, aí, quando a gente vai entender essa ideia do matriarcado uterino, localizando na nossa realidade de hoje, do século XXI, esse matriarcado está muito mais relacionado ao parimento, né? Ao parimento. E aí, trazendo para cá, esse parimento não está totalmente relacionado ou exclusivamente relacionado à figura da mulher, né? A gente hoje já tem homens que parem. Então, isso também tem que ser considerado para não fazer uma análise anacrônica. Entretanto, o outro ponto também que é relevante discutir aqui é que quando a gente vai atualizar para a nossa experiência, é que esse matriarcado aqui para a gente na diáspora, ele também vai ter uma relação muito estreita com as estratégias de sobrevivência para a subida da montanha da vida. Então, é o que eu falo, assim, hoje em dia, nossas construções de família, nossas construções de aquilombamento, nossas construções de maternagem, elas são muito mais relacionadas ao seu aquilombamento na sua existência, na sua jornada de vida, do que efetivamente ao parimento ou aquele núcleo em que a gente tem mamãe, papai, filhinho e a família Doriana. Né? A gente, então, pensar o matriarcado, e aí eu falo à luz do mulherismo africano, que é uma teoria que eu pratico, teorizo, e ele, né, essa teoria diz pra gente, né, esse pensamento mulherista, ele diz pra gente que a gente precisa fazer a localização, né? Então, a localização é uma premissa afrocêntrica que a gente também faz. Então, quando o mulherismo africano vai pensar o matriarcado enquanto uma experiência nossa do século XXI, esse conceito de matriarcado, que em África é, mais uma vez, relacionado ao parimento, aqui na nossa diáspora, sobretudo a nossa diáspora aqui brasileira, afro-brasileira, essa perspectiva ela é alargada, né? E eu sou uma grande defensora dessa perspectiva alargada. Eu entendo que essa localização ela é necessária e quando ela é feita, o parimento em si, ele deixa de ser tão determinante para a gente considerar muito mais essa ideia, essa metáfora mesmo que eu uso, que é como é que a gente sobe a montanha da vida, né? Porque nós somos sóis vivos. Então, um processo de aquilombamento que é matriarcal, então, que tem essa figura político-social feminina,
né? Então, as famílias negras que têm uma figura político-social feminina, essa família negra tendo a confluência que ela tiver, ela nada mais é do que uma constelação de sóis vivos subindo a montanha da vida. Então, pensar matriarcado é entender que essa experiência não é exclusiva africana, mas ela é um legado de África para afrodiáspora. E que o grande diferencial dessa experiência é justamente o fato de o matriarcado ser um valor civilizatório, ser ter esse poder político, algo que a gente não percebe ainda, talvez perceba numa pesquisa futura, mas não percebe até hoje nas outras experiências de matriarcado, né, na Europa ou no Oriente. E aí, espero que vocês tenham entendido esse primeiro tópico. Vou para o tópico número 2, que são quais as características, né, do matriarcado africano. E aí, mais uma vez, eu estou trabalhando tanto com Cheikh Anta Diop quanto com Ney Lopes. E aí eu tenho aqui separadinho característica por característica para a gente não esquecer de nenhuma. E aí é importante dizer, quem traz essa discussão é o Cheikh Anta Diop numa obra chamada Unidade Cultural da África Negra, Unidade Cultural da África Negra. Eu acho que é esse título. Mas se não for isso, é algo muito próximo a isso, nada que o Google não encontre. E o que que o Cheikh Anta Diop vai falar? Ele vai falar sobre a origem do matriarcado e a origem do patriarcado. E ele vai associar o patriarcado a uma experiência europeia, indo-europeia, porque não é Europa ainda, tá? A Europa vai surgir bem depois. Ele está falando nos tempos imemoriais, né? Ele está falando ali do tempo do surgimento da humanidade, o povoamento do planeta, as primeiras comunidades, inclusive nesse território europeu, umas primeiras comunidades que ainda vivem sobre a era do gelo, né? Porque a última glaciação, que são tempos de eras glaciais menores, menores assim, tipo 100 anos, né? Menores, mas em média, né? 100 anos. Então, a última glaciação que aconteceu no planeta Terra dura 10 mil, data de 10 mil anos atrás. Então, veja, 10 mil anos atrás, esse período de frio extremo, né, na Europa, é pouco tempo, né? Então, veja, Diop está falando de um momento anterior a isso, bem anterior a isso. Ele está falando de um momento em que o ser humano saiu de África e começa a povoar o mundo. Né? Então a gente sabe que ele vai, a paleontologia mais uma vez dá conta disso, né? Então esse ser humano ele sobe para o continente africano, e aí do continente africano ele vai para a Ásia, Oriente, e o último território que acredita-se ter chegado o ser humano tenha sido o território da América. Então Diop está assim, está falando nesses primeiros tempos da humanidade. Né? Então, para ele, nesses primeiros momentos em que o ser humano já está ali, ó, povoando o território da Europa, o que que tem numa Europa? Né? Como eu, né, reforçando mais uma vez, estou usando Europa, mas fiquem guardado que Europa, enquanto conceito, não existe ainda, tá? Não é Europa, é só o território. Então, o que que ele encontra nesse território? Ele vai encontrar um território gelado. Então, muita dificuldade, né, em relação a pegar alimentos. Vai encontrar um território ainda muito perigoso em relação a animais. Então, ainda existe tigre de sabre, ainda existe mamute, né? Eles estão nesse período de extinção desses animais. Então, eles confluem, a raça humana conflui, né? E aí, quando eu falo raça humana, eu não estou falando somente do Homo sapiens, porque esses autores também mostram que essa evolução da espécie humana, que a gente vê assim, o macaquinho, a macaquinho, aí outro macaquinho, aí vai crescendo até virar o homem branco, que é muito curioso, vai do macaco para o homem branco, mas tudo bem. Mas essa escala, ela causa uma falsa ideia de que uma espécie morreu para que outra espécie surgisse. Mas não. Então, a gente sabe que o Homo sapiens e o Homo de Neandertal viveram juntos nesse território europeu durante muito tempo. Então, esse é o cenário dessa Europa. E aí, Diop vai dizer o seguinte: nesse período,
A sobrevivência da espécie humana nesse território frio, né, perigoso, ela está determinantemente condicionada à força masculina. Então, é entender que os clãs que se formaram nesse território, nesse período, eles precisavam da força masculina para quê? Para caçar, para proteger contra clãs rivais, para proteger contra os animais, né? Então, a figura masculina, ela foi responsável pela sobrevivência daquelas comunidades. Enquanto a figura feminina era vista como sem poder econômico e, consequentemente, sem poder político. Então, é essa ideia mesmo, né, de Turma da Mônica, Piteco, né? O cara lá dá uma marretada na cabeça da mulher e arrasta ela pelo cabelo. É essa imagem romantizada mesmo, de que as figuras femininas que vão surgir nesse período proto-histórico são figuras que já vão começar, né, vão surgir numa sociedade em que elas não têm poder, porque o ambiente ao seu redor não permite que elas tenham esse poder. Então, para o Diop, essa é o embrião do patriarcado, né? Essa memória gravada no nosso subconsciente, que nos é legado mesmo via DNA, enfim, epigenética, já é outro assunto, mas procure epigenética. Mas essa memória, ela também permanece, ela vai se perpetuar, né? Vai se modificar, mas ela vai se perpetuar. Então, para o Diop, essa é a origem do patriarcado. Uma das, né? É assim, o embrião, que no passar do tempo vão ser o quê? Acrescentados outros tópicos até virar isso que a gente tem hoje. Em compensação, nesse mesmo período, no território africano, o ambiente era um ambiente solar, né? Então, a África é um território que sempre teve calor, mesmo na era glacial, o frio não era tão frio, né? A era glacial, ela se concentra muito mais nos polos, né? Então, o sul do continente era frio, mas a gente aí está falando de uma humanidade que surgiu na Etiópia, ou talvez no Quênia, né? Há uma divergência aí que os próprios estudos, enfim. Existem outros territórios também, mas eu gosto de usar esses dois. Então, territórios que são quentes. E aí, o que acontece nesses territórios? A figura feminina, ela acaba tendo mais liberdade de existência. E aí, elas começam a... Primeiro, importante dizer, a agricultura surge por mãos de mulheres africanas, né? E o surgimento da agricultura traz também esse poder político, por quê? Porque as mulheres, elas passam a ser as responsáveis pela nutrição. Então, são elas que cuidam das machambas, né? Que cuidam das hortas, que cuidam da plantação. Os homens continuam com a caça, continuam com a proteção, continuam com trabalho com ferro, né? A gente sabe que data já desse momento os primeiros, né, usos do ferro, enfim, aquilo que a gente aprendeu na quinta série da escola, né? Então, o Diop vai apontar que o fato deles, dessas experiências territoriais serem diferentes, né, fez com que o comportamento social também fosse diferente. Então, o matriarcado, ele surge na África, justamente a partir dessa experiência da agricultura. E aí, a agricultura, essa ligação com a agricultura é a primeira característica que eu quero trazer aqui para vocês. Então, a ligação com a agricultura, o surgimento do matriarcado à agricultura é uma característica. Essa construção histórica dos clãs africanos, diferente dos clãs europeus, é uma segunda característica. A terceira característica, que eu já falei, é o poder político-social dessas mães, né? A quarta característica é a xenofilia. O que é xenofilia? É o oposto à xenofobia. Então, sociedades matriarcais, elas acolhem o estrangeiro, elas não expulsam o estrangeiro. Então, essa também é uma característica. E a última característica é o cosmopolitismo, né? Sociedades matriarcais, elas têm confluências culturais, elas costumam ser mais cosmopolitas do que sociedades patriarcais. E o matriarcado, ele é por si só mais cosmopolita, porque ele é essa ideia mesmo de mãe, né? O coração de mãe sempre cabe mais um. Então, é esse imaginário mesmo que ele está trabalhando. E aí eu vou citar o Diop, que diz o seguinte: o matriarcado tem valores morais baseados em otimismo, paz, justiça e bondade.
certo? Entenderam as características do matriarcado? Então agora a gente vai para o tópico 3, que é o matriarcado enquanto um valor civilizatório. E aí, para esse tópico, eu vou falar de duas autoras, vou me basear em duas autoras. A primeira é a feminista Oyeronke Oyeumi, que é uma nigeriana, e ela traz um conceito muito importante chamado matripotência. E a outra é a mulherista africana Nadove, que vai dizer que mulheres africanas são portadoras da cultura e agentes da mudança social. E é a partir dessa frase, dessa compreensão conceitual, é que eu trago essa discussão sobre o valor civilizatório que o matriarcado é, sobretudo para nós, afrodiaspóricos. E aí, para explicar isso, eu preciso trazer esse conceito, que é o conceito de Maafa, que é um conceito trazido pela afro-americana Marim Bani, e Maafa significa holocausto negro. Entretanto, é um conceito que eu trabalho muito desde o doutorado, e no pós-doutoramento eu me dei o direito de trocar a tradução, porque eu acho que ela tem que fazer sentido para a gente aqui nessa diáspora. Então, quando a gente usa holocausto, acaba concorrendo, disputando com outro holocausto que não nos é interessante disputar, né? Então, há muito eu já passei a traduzir por ou desgraça coletiva, desgraça negra, infortúnio negro, para poder separar um pouco desse imaginário que já pertence a um outro holocausto também relevante e que a gente não tem um interesse em disputar, não é mesmo? Então, a Maafa, o que é, né? É um fenômeno de poder, tá? Que tem uma data para começar, mas ele ainda está em curso. E aí eu criei um conceito chamado Estado de Maafa. O que é o Estado de Maafa? É essa experiência de ser e estar no mundo que a diáspora tem. Porque a diáspora africana, né, ela é surgida na Maafa. Então, veja, o que é a Maafa? É esse fenômeno de poder transcultural, transterritorial e transtemporal que começa com a invasão ao continente africano, o encarceramento, a volta na árvore do esquecimento, o embarque, a travessia, o desembarque, o leilão, a escravidão, o pós-escravidão, a guetificação, favelização e, atualmente, o genocídio do povo negro declarado. E aí, para entender esse genocídio, eu criei a metáfora do monstro do genocídio, que é justamente um monstro tentacular que tem um único objetivo na vida, que é derrubar corpos negros. Derrubar de forma física, morte física também, mas também a morte nutricida, o epistemicídio, que é o apagamento dos saberes, a morte psicológica, a morte espiritual travestida de racismo religioso. Enfim, há muitas formas de se genocidar um povo, né? Porque o sequestro dos nossos ancestrais e o desembarque deles na América, por exemplo, inaugurou para nós, a diáspora, a Maafa perpétua, porque nós, da diáspora, nós só vivemos no estado de Maafa. Não nos foi dado nenhuma possibilidade de existir até hoje fora da experiência da Maafa. Então, esse estado de Maafa é um estado que traz mal psíquico, que traz pauperização, que traz o genocídio físico, enfim, né? São essas desgraças, né? Por isso que eu traduzo Maafa por desgraça. São essas desgraças que acometem a população e que hoje, em tempos de pandemia, no ano de 2021, a gente sabe que o Covid, ele é, junto com o sistema de SUS e a desgovernança, eles são todos os três tentáculos novos desse genocídio. Né? A gente sabe que hoje quem mais morre de Covid são homens negros, né? Então, é uma série de tentáculos, efetivamente. E todos nós, pessoas negras, temos um tentáculo virado para nós. Sejamos mulheres, homens, crianças, comunidade LGBTQIA+, se você usa o SUS, se você mora na rua, se você é favelado, há tentáculos para todos. Né? E aí a nossa estratégia de sobrevivência é ser lúcido desses tentáculos para poder o quê? Ficar vivos. E aí quando a gente fica vivo, a gente dobra a meta de ficar vivo. Né? Nos últimos 500 anos, a gente fez isso. E aí perceba, a chegada
dos nossos ancestrais, no inaugurando a Maafa, como ela vai se dar? Você tem a invasão ao continente africano, a invasão às sociedades matriarcais, né? A construções sociais matriarcais. Essas construções, elas são desfeitas, essas pessoas são sequestradas, elas são encarceradas e são desembarcadas na América. As que sobrevivem, né? As que sobrevivem são desembarcadas na América. E aí, como chegam essa população? E eu sempre faço esse exercício, né? Nós, pessoas negras, precisamos sempre lembrar que nós tivemos um ancestral, um dos nossos ancestrais, atravessou o Atlântico e sobreviveu, né? Porque se ele não tivesse atravessado e não tivesse sobrevivido, nós não estaríamos aqui. E ancestralidade é justamente isso. O ancestral é aquelas pessoas que vieram antes de você, que necessariamente tiveram que existir para que você esteja vivo hoje. Então, todos nós, negros dessa diáspora, nós temos lá atrás, cavucando, aquela pessoa que fez a travessia e sobreviveu. E quem era essa pessoa? Vou passar o caminhão de lixo. Só um minuto. E quem era essa pessoa? Né? Eram pessoas que chegaram aqui desterrados na América, para sua desgraça, e, né, e para a gente estar sendo perpétua, porque já são 500 anos ininterruptos, ela vai chegar portando o quê? Ela vai portar o corpo, a palavra e o conjunto civilizatório. E o que, que tem nesse conjunto civilizatório? Muitos deles trazem a experiência do matriarcado. Então, o matriarcado atravessa o navio, atravessa nos navios e desembarca aqui como uma estratégia de sobrevivência, porque nossos ancestrais têm o quê? O corpo, a palavra e o conjunto civilizatório. E eles vão utilizar desses três elementos as suas estratégias de resistência, permanência e continuidade. Porque a gente está falando de um primeiro momento, né, que é secular, inclusive, mais de século, que é de total desumanização. Então, além de nos colocarem dentro de um estado de Maafa coletivo e contínuo, que se desdobra até hoje, 2021, eles também não nos deixam mais ser humanos. Então, e essa desumanização, ela vai ser vertical, estrutural e estruturante. Em sociedades como a nossa, então, a gente vê resquícios dessa estrutura de poder até hoje, né? Então, o que, que eu percebi? E aí sou eu mesma que estou falando, eu, Azindjeri, tenho vários artigos sobre isso, formulo essa reflexão nos núcleos de pesquisa e com as minhas pares mulheristas africanas, mas eu percebi que esse matriarcado, que era um poder social, uma construção social em África, muito atrelado ao parimento, né? O Yeronke vai falar muito disso, que o útero do qual você nasceu, esse vínculo, ele é perpétuo. E que a gente, antes de nascer, a gente escolhe o ventre que a gente vai nascer. E aí eu tô trazendo justamente a Oyeronke, que tem um conceito de matripotência, e que vai dizer o quê? Que essa ligação uterina, né, mãe, filho, útero e feto, útero e filho, é uma ligação pré-nascimento. Então, inclusive, os yorubás, que é a filosofia da Oyeronke, os yorubais acreditam que a gente, antes de nascer, escolhe o ventre no qual nós nasceremos. E aí, então, essas perspectivas vão ser embarcadas no tumbeiro. E quando elas desembarcam, elas já desembarcam trabalhando numa transformação. E aí eu vou trazer a Nadove, que vai dizer o quê? Que as mulheres negras são portadoras da cultura. E por que portadoras da cultura? Porque elas trazem a cultura civilizatória nos navios e elas transmitem a sua descendência. Então, são elas, né, as primeiras educadoras das crianças na amamentação, né, nos primeiros cuidados. E aí ela vai passando o quê? A sociabilidade, os valores sociais, o conjunto ético. Então, Nadove está entendendo as mulheres enquanto essas transmissoras da cultura, porque elas portam a cultura. E por elas transmitirem a cultura, elas são agentes de mudança social. E aí, quando a gente vai ver esse cenário de um desembarque de uma população,
né, que têm etos civilizatórios, matriarcais, matrilineares, e que chegam para um processo de desumanização, o que a gente percebe, e aí, mais uma vez, a gente, isso é um pensamento reflexivo meu, teorizado por mim nos artigos sobre o milismo africano. A gente percebe que o conjunto civilizatório que tem esse matriarcado, ele vai se tornar uma estratégia de sobrevivência. Então, o que eu quero dizer é que se o matriarcado em África, ele era relacionado ao parimento, né, essa relação mesmo uterina de parir, por conta do início da Maafa e do nosso estado de Maafa, o matriarcado vai ser atrelado aos processos de aquilombamento. Ou seja, que características, estratégias matriarcais, civilizatórias matriarcais, nós vamos lançar mão nos últimos 500 anos para continuar, permanecer e sobreviver na desgraça coletiva da América. E aí, isso me leva ao tópico 4, que é o tópico da exemplificação. Então, se nós, em África, nós temos exemplos como das Candaces, né? E aí tem uma foto de uma parede da Candace, e quero sugerir o vídeo do meu canal Quem São as Rainhas Candaces, em que eu trago três exemplos de Candaces, mas aqui eu só quero trazer um, que é a Mani Chaketô, que é justamente dessa imagem, essa imagem esculpida em pedra, que quem eram as Candaces? Elas eram as grandes rainhas soberanas do reino de Kush, né? Aquela que eu citei lá atrás com o Ney Lopes. Então, a experiência de Candace foi uma experiência bélica, né? Elas eram as mães do rei, que tinham poder político, econômico e militar. E a gente sabe que as Candaces foram grandes guerreiras que seguraram, por exemplo, o exército de Alexandre o Grande na invasão pelo território africano através da Etiópia. Alexandre o Grande não passa por essa barreira, e aí ele sobe e invade a África pelo Egito, né? Então as Candaces, essas mulheres mães poderosas, bélicas, elas estão no imaginário histórico negro desde Candaces, né? E a gente está falando de mulheres que datam de 3.500 antes da Era Comum, 2.000 antes da Era Comum, e elas vão até o século III da nossa era. Então, até o século III da nossa era, nós temos rainhas Candaces vivas e poderosas no território africano, ali na região que hoje é Sudão, Sudão do Sul, Eritreia e Etiópia, tá bom? E aí, isso me leva a trazer também outros exemplos, mas já do lado de cá, né, do Atlântico. Então, a gente tem aí inicialmente as Candaces, mas eu posso falar de várias. Posso falar de Izinga, posso falar de Quimpavita, posso ficar falando bastante das africanas rainhas e poderosas e matriarcais de África, mas eu queria, na verdade, terminar esse encontro trazendo exemplos do matriarcado na nossa experiência de aquilombados na desgraça coletiva do Brasil. E aí, primeiramente, a gente pode pensar nas construções familiares negras, que são construções familiares matriarcais. A gente tem hoje dados, né, que mulheres negras são senhoras do lar, né? Provedoras do lar, isso são estatísticas sociais, eu não preciso trazer aqui, mas eu estou falando para além disso. Eu estou falando de construções em que a última palavra na família é a palavra da mãe. Mesmo que haja ali um pai provedor, a última palavra é a da mãe, né? A gente também está falando das grandes mães comunitárias, ou seja, as grandes mães da comunidade, né? Eu queria também trazer esse exemplo. Então, as matriarcas do samba, como Clementina de Jesus, Tia Ciata, e mais agora, contemporaneamente, Dona Ivone Lara, Bete Carvalho, que são mulheres que matrigestam a potência solar do samba, né? A gente pode falar da presença das mulheres no movimento negro, a gente pode falar da presença matriarcal das mulheres no carnaval, de maneira geral, no candomblé, né? E assim, o candomblé, eu acho que ele é a materialização do matriarcado concreto aqui na nossa diáspora, porque o candomblé, toda a sua construção é absolutamente matriarcal, tanto a construção política quanto a construção civilizatória dentro dos terreiros. E por último, eu queria trazer também a construção dos quintais familiares, que normalmente é o quê? O mais velho comprou um terreno, construiu uma casa. E aí, os filhos desse mais velho e dessa mais velha, ao invés de casar e ir morar em outro lugar, ele casa e mora onde? Em cima, atrás,
do lado. Então, essa também é uma característica banto de construção matriarcal no processo de aquilombamento. E aí eu trouxe aqui uns nomes de matriarcas que eu acho que é importante e é com eles que eu quero acabar esse vídeo. Então, eu começaria com Ísis e Auset, que é o mito fundador de Kemet, então Ísis e Osíris, como um exemplo matriarcal, o exemplo de Íris, Hatshepsut, a primeira faraó, Candace, Rainha Zinga, Kimpavita, e mais perto da gente, Teresa de Benguela, Aquatune, Mãe Estela de Oxóssi, Mãe Aninha, Mãe Beata de Iemanjá, as nossas parteiras. As parteiras, elas guardam os saberes civilizatórios matriarcais, as tias do samba, mas também a minha avó, a minha mãe, a sua avó, a sua mãe, a sua tia, as suas tias, as mulheres que construíram a sua existência e fizeram o seu sol brilhar. E com isso eu me despeço, agradeço, peço para vocês me seguirem nas redes sociais, conheçam o meu canal no YouTube, lá tem muito conhecimento afro-referenciado, partilhado para acender o sol de vocês. E é isso, tenham um bom momento matriarcal. Tchau! Para mim, uma das preocupações minhas, uma das razões de minha luta, uma das razões de minha presença no mundo é exatamente a de que, como educador, eu posso contribuir para uma assunção crítica da possibilidade da passividade, para que se vá além dessa passividade no que eu chamo de posturas rebeldes e de posturas criticamente transformadoras do mundo. Olá, meus amores, eu sou Valéria Barcelos, estou aqui hoje com a missão mais gostosa que me deram nestes últimos tempos tão turbulentos, que é falar da minha querida balada literária. Esse folder aqui eu trouxe embora porque ele tem um sabor especialíssimo. Eu já participei de 3 edições, pelo menos, da balada, e ela me proporcionou encontros dos mais variados e dos mais amorosos e marcantes da minha vida. Eu conheci Marcelino Freire na Balada Literária e depois aqui em Porto Alegre, onde eu resido, na Festival Literária. Fizemos até um show lindo juntos, espero repetir, viu, Marcelino? Tive o prazer de cantar com pessoas incríveis. Almério, dividi o palco com Almério, dividi o palco com músicos incríveis também. Hoje eu só pensei. Você acha o buraco é mais embaixo? Foi um achado de achar, perdido acho que acho. Sei que me encontro sozinho, sei não vem quando me acho. Sei tudo que você acha, o buraco é mais embaixo. Foi um achado de achar, perdido acho que acho. Minhas lágrimas, mas ainda mais minha risada. Escreva assim as palavras na voz de uma mulher sagrada. Bata pro mal, apanha e deixa o óculos na voz em cima da água. Tive o prazer de pisar no templo sagrado que é a Casa de Francisca e ainda ser agraciada com uma música, porque tá gravado isso, viu, gente? Tá gravado isso. Uma música de composição de Alzira E. Alice Ruiz, nesta balada aqui, que eu, inclusive, fiz um teatro, atrevida, fiz um texto de improviso, assim, antes de começar a balada, falando sobre esse evento incrível. Falar sobre a balada literária é confundir com muitas razões da minha vida e muitos momentos da minha vida, principalmente essa minha nova fase, que é a fase de escritora. A balada certamente foi a propulsora dessa vontade de escrever quando a gente se vê ali perto e junto de tantas pessoas incríveis que incentivam a literatura, a leitura, o amor pelas letras, pelas palavras e se colocar
enquanto humana e também, às vezes, não humana, em palavras, né? Em letras, em leituras, etc. E tal. Eu quero agradecer muito a Balada, quero desejar vida longa nesse formato, assim, tão impessoal, mas ao mesmo tempo tão amoroso, porque afinal de contas, para poder conseguir fazer tudo isso, tem que ter muito amor, né? Tem que ter muito, muito amor. Eu quero agradecer ao convite de poder dar esse depoimento para vocês. Mandar um beijo imenso a todo mundo. Eu não posso nem nominar todo mundo, porque senão eu fico até você cobrada depois. Mas tanta gente querida que passou pela minha vida: Ian, Eva, Marcelino, Jarbas, querido, sempre ali correndo, nos ajudando. A todo mundo que faz a Balada Literária acontecer, que é um evento que, além de estar aqui no meu coração, sei que está no coração de vocês. E sei que vai ficar durante muito tempo, vida longa, a Balada Literária. Vocês vão ficar agora, depois desse meu depoimento, com uma música que vem lá do Piauí, de uma pessoa trans incrível que conheci, que tem bondade até no nome, que é Benício Bem. E a música é Esmalte Velho. Aproveitem, dancem em casa. Tire as coisas da sala, eu já tirei aqui pra dançar. Aproveitem e até a próxima. Tchau. Hoje eu tirei aquele retrato da parede. Hoje eu resolvi trocar o meu amor pelo meu ex. Não suporto mais, chove não molha desse rapaz. Agora é tarde, quem vai ao ar pede o lugar. Eu vou tirar você da minha vida, quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu acho é pouco amor, você merecia mais. Eu fui tão sincera, mas você só quis se aproveitar. Saia do meu caminho, você só sabe dar espinho. Eu sou uma rosa, mas pra você não fui nenhum jasmim. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Hoje eu tirei aquele retrato da parede. Hoje eu resolvi trocar o meu amor pelo meu ex. Não suporto mais, chove não molha desse rapaz. Agora é tarde, que vai ao ar pede o lugar. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu acho é pouco amor, você merecia mais. Eu fui tão sincera, mas você só quis se aproveitar. Saia do meu caminho, você só sabe dar espinhos. Eu sou uma rosa e vou agora voltar pro meu jardim. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, como quem tira esmalte da unha. Eu vou tirar você da minha vida, não te quero mais. Eu vou tirar você da minha vida. Playboy. Eu vou tirar você da minha vida.
Salve, salve, balada literária! Eu sou Luna Vitrolira, sou artista pernambucana e participei desse, que é um dos maiores e mais especiais eventos literários do país, pela primeira vez em 2011, com o espetáculo Sarau do Esquisito. Desde então, nunca mais deixei de acompanhar essa programação, que é sempre tão maravilhosa, sempre tão incrível. Ano passado, tive a oportunidade de voltar com o projeto Mulheres de Repente, que apresentou para vocês a Mesa de Glosas, uma das modalidades de improviso do sertão do Pajeú. É um espetáculo de repente que vem lá dessa região pernambucana que é tão conhecida pela tradição da poesia falada, da poesia oral, da poesia improvisada, do repente. Juntas, eu, Milene Augusto, Francisca Araújo, Daiane Rocha, Erivoneide Amaral e Helenilda Amaral, fizemos aí esse grande espetáculo celebrando a poesia improvisada do nosso sertão. Salve, salve, Balada Literária 2020, homenageando Geni Guimarães. Eu sou Luna Vitrolira, sou poeta e escritora de Pernambuco e é com muito prazer que estou aqui hoje com essas poetisas maravilhosas do Sertão do Pajeú, apresentando aqui o projeto Mulheres de Repente pela primeira vez na Balada Literária e a segunda vez da Mesa de Glosas na Balada Literária. Entretanto, primeira vez que a gente está fazendo online, nesse momento que a gente está vivendo, mas é uma forma da gente estar junto, da gente continuar fazendo as coisas acontecerem. A Balada Literária é um festival super importante e que envolve muitos afetos, né? Então, hoje a gente vai ter o projeto Mulheres de Repente com as poetisas do Pajeú. E aí eu quero apresentar para vocês essas poetisas da esquerda para a direita: Helenilda Amaral, de Afogados da Ingazeira; Daiane Rocha, de Brejinho de Tabira. Olha lá, ao seu lado, Milene Augusto, de Solidão. Logo aí do seu lado, Francisca Araújo, de Guaraci. E fechando essa mesa com chave de ouro aí, do lado de Francisca, a gente tem Erivoneide Amaral, também de Afogados da Ingazeira. É importante dizer que essas são as nossas 5 glosadoras que têm participado de mesas de glosas no Sertão do Pajeú, e que a gente está aí tentando expandir cada vez mais para que mais mulheres estejam com a gente. Esse projeto Mulheres de Repente, ele é protagonizado realmente pelas mulheres, e é uma questão política, além de artística e poética. É sempre um prazer imenso estar com vocês, estar junto nesse evento que faz parte da minha trajetória, do início da minha trajetória, da minha carreira na literatura. É muito mais do que um evento, é um universo paralelo, é um espaço de troca, de adquirir conhecimento, de estabelecer vínculos com muito afeto, com muito amor e com muito axé, sobretudo, celebrar a vida, a poesia e a nossa literatura. Então, salve, salve a Balada Literária, vida longa a esse evento que faz parte da nossa vida. Sempre, sempre, sempre estaremos juntas, juntes e juntos. Estaremos próximos, nos abraçando muito em breve. Um beijo, Marcelino, um beijo para todo mundo que faz a Balada Literária e vamos continuar firme fazendo acontecer. Cheiro bem grande. Preta enegrece, ultrapassa a fronteira do belo. Seu corpo vira um castelo, seus pensamentos libertos de transformação. Quando uma preta cava as raízes com as próprias mãos, suas vestes viram bandeiras, suas palavras lanças certeiras, cortando o presente e o futuro. Quando uma preta sente orgulho de tudo aquilo que ela é, brota no mundo outro tipo de mulher, uma espécie rara de flor. Quando uma preta se dá valor,
Não há quem apague seu brilho. É como ter o dedo no gatilho, apontados para o opressor. Olá, minha gente! Aqui quem fala é Stephanie Metódio. Eu sou atriz, produtora cultural e estou falando aqui diretamente da cidade de Garanhuns, no Agreste Pernambucano. Faço parte do coletivo TA e do Espaço Aldeia TA, onde a gente promove várias ações aqui em Garanhuns e venho, através do TA de Ideias, trazer boas novas aqui para a Balada Literária, esse evento que é importantíssimo, revigorante, que eu já tive o prazer de estar presente em 2015 e agora com a produção desse show incrível, potente, feito por mulheres, o show de Gabi da Pele Preta, Sarau Delas, convidando Isadora Mello, Isaá e Surama Ramos. Esse show tem o apoio do SESC, através do Centro de Produção Cultural aqui de Garanhuns e da Lei Aldir Blanc, do estado de Pernambuco. Então, a todas, todos e todes, um bom show, axé e a revolução virá e será feminista. Olá, meu nome é Sabrina, eu sou auxiliar de enfermagem, uma das muitas mulheres que está trabalhando na linha de frente contra o coronavírus. Hoje, antes de iniciar esse show, eu vim aqui dar um recado para vocês. Eu vim lembrar a importância dos protocolos de higiene na luta contra o coronavírus. Nós estamos vivendo um dos piores momentos da pandemia, o mais sofrido, e nunca é demais reforçar a importância do distanciamento social, da lavagem de mãos, do uso do álcool em gel, do uso correto da máscara. Só assim, mantendo todos esses protocolos, é que a gente vai conseguir vencer esse vírus. E eu sei que juntos vamos conseguir. Eu quero aproveitar que a gente está no mês de março, que é comemorado o Dia Internacional da Mulher, para parabenizar e agradecer a todas as mulheres que, assim como eu, também está nessa luta, trabalhando na linha de frente. O meu muito obrigado. Parabéns a cada uma de vocês. Passarinho que tem o sangue preto, garras e madeixas longas de fazer apreciar. Veja só, mas que mundo malvado. Depois do esforço danado, o miolo todo cansado. Corpo esqueceu a região do entoar. Foi um segundinho só, segundo que de todo foi bem mais temeroso. O mundo veio sem dó e tratou de pôr um medo no meio do teu pescoço. Mas não, não, não precisa chorar, que o canto do Arapuã vai te fazer lembrar. Mas não, não, não precisa sofrer, curió do olho de fogo acorrerá você. Mas não, não, não precisa chorar, que o canto do Arapuã vai te fazer lembrar. Mas não, não, não precisa sofrer, curió do olho de fogo acorrerá você. Canto de preto que brota da terra, nenhum progresso pode arrebatar. Bota mais fé lá no solo da espera, que tua voz vai se pronunciar.
tanto de preto que brota da terra, nenhum progresso pode arrebatar. Bota mais fé lá no solo da espera, que tua voz vai se pronunciar. Canto de preto que brota da terra, nenhum progresso pode arrebatar. Bota mais fé lá no solo da espera, que tua voz vai se pronunciar. Canto de preto que brota da terra, nenhum progresso pode arrebatar. Bota mais fé lá no solo da espera, que tua voz vai se pronunciar. Chamou pra dançar, eu fui, quis levar meu olhar pra sair, pra deitar bem ao lado do sol, e eu quis, pra sentir um espaço fluir. Quando a gente dança, parece um céu, quando a gente dança, parece um fio, entre eu e você, você e eu, e aí não há mais eu e você, entre eu e você, você e eu. Viver neste mundo hostil, não tá fácil chamar seu lugar de seu. Cada um procurando encontrar sua voz, todo mundo buscando saber quem é. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é um ato de fé. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é um ato de fé. Pra sentir a febre do sonho, pra sentir-se parte do todo, pra sentir o corpo no corpo, pra soltar as raízes do chão. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é uma revolução. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é uma revolução. Chamou pra dançar, e eu fui, quis levar meu olhar pra sair, pra deitar bem ao lado do sol, e eu quis, pra sentir um espaço fluir. Quando a gente dança, parece um céu, quando a gente dança, parece um fio, entre eu e você, você e eu, e aí não há mais eu e você, entre eu e você, você e eu. Não tá fácil viver neste mundo hostil, não tá fácil chamar seu lugar de seu. Cada um procurando encontrar sua voz, todo mundo buscando saber quem é. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é um ato de fé. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é um ato de fé. Pra sentir a febre do sonho, pra sentir-se parte do todo, pra sentir o corpo no corpo, pra soltar as raízes do chão. Yeah! Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é uma revolução. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é uma revolução. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é uma revolução. Você me chamou pra dançar, e eu fui, que dançar é uma revolução. Oi, minha gente, que prazer encontrar vocês depois de tanto tempo. A gente preparou um espetáculo bem bonito para vocês, com participações super especiais. E a gente espera de verdade que vocês curtam e que seja um abraço daqueles pelos quais vale a pena esperar, de verdade. Um cheiro bem grande, vamos nessa. Ah.
para com essa luz vermelha que não para de oscilar na minha cabeça preta, a cor do sangue, a violência e toda a repressão. Agora todos os carros, porque agora eu vou passar andando por entre as alamedas, no meio da estrada de Alcatrão. Para todos os carros, porque agora eu vou passar por essas praças, sem medo de sofrer retaliação. Para o tempo, porque agora eu vou pensar, não quero sofrimento aqui pra me atrapalhar. Para tudo, para que eu quero descer, para esse mundo, pra esse povo florescer. Floresta, floresta, floresta. Reza e pense, minha gente, que essa terra proverá. Reza, mas pensa que essa terra proverá. Reza e pensa, gente, que essa terra proverá. Reza, mas pensa que essa terra proverá. Proverá no verde, proverá no pé, proverá na grama, no chão, proverá no ventre, proverá mulher, o futuro dessa nação. Vermelha que não para de oscilar na minha cabeça preta, a cor do sangue, a violência e toda a repressão. Para com a baboseira de silêncio a se instaurar na rua, bate pandeiro e canta mais uma canção. Para tudo agora. O meu direito de sonhar vem do divino, transcende a carne, a lei, a tradição. Para o tempo, é meu e me deixa louvar a minha crença e a vontade de plantar no chão. São Jorge, Capim, Santo, Gameleira, Ibirapitanga, Macambira, Arueira. Quadra de São Jorge, Capim, Santo, Gameleira, Ibirapitanga, Macambira, Arueira. Quadra de São Jorge, Capim, Santo, Gameleira, Ibirapitanga, Macambira, Arueira. Quadra de São Jorge, Capim, Santo, Gameleira, Ibirapitanga, Macambira, Arueira. Quadra de São Jorge, Capim, Santo, Gameleira, Ibirapitanga, Macambira, Arueira. Ibirapitanga, Macambira, Arueira. Espada de São Jorge, Capim, Santo, Gameleira. Ibirapitanga, Macambira, Arueira. Espada de São Jorge. Quem me acompanha, mais uma vez, são os parceiros mais que afetivos do meu agreste meridional, da cidade de Garanhuns. No contrabaixo, Efraim Rocha. Na percussão, Nino Alves. E na guitarra, violão e direção deste espetáculo, Alexandre Rivoreto. Eu sou Gabi da Pele Preta, uma mulher do Agreste, e tenho muito orgulho de ter desenvolvido esse projeto todo com força motriz do Agreste. Mulheres e homens agrestinos. E esse projeto só foi possível pela Lei Aldir Blanc do Estado de Pernambuco. Queria convidar, com meu coração aquecido, ela que por onde anda leva uma energia ancestral, alguém que eu admiro, que amo muito e que mais que ouvir, eu sinto tudo que canta e tudo que escreve. Isaá! Do sol. Todo esse peso meu, todo calor, queima a pele preta, eu vou. Quanto mais escura, melhor. Os nariz arredondados, olhos jabuticados, cabelo pichaí, sou assim. Thank you.
zóio, jabuticaba, cabelo pichai. Sou assim. Cidade com as palavras querendo sair, ao mesmo tempo em que vai seguir andando sobre a lâmina e vai se encontrar nas vertigens, vomitar o ranço dos dias, ao mesmo tempo em que vai seguir andando sobre os cacos e comer poeira aos bocados, contando os graus do mormaço, ao mesmo tempo em que vai seguir andando sobre as águas e adivinhar enxurradas, derreter o gesso do peito, ao mesmo tempo em que vai ser o que não sabe ainda ser, o que adivinha e busca ser, o que encontra, não o que procura ser, os pés à rua e pela luta fora ser. Braço armado de si. Vai seguir andando sobre as brasas, se perder nas veredas da cidade com as palavras querendo sair, ao mesmo tempo em que vai seguir andando sobre a lâmina e vai se encontrar nas vertigens, vomitar o ranço dos dias, ao mesmo tempo em que vai seguir andando sobre os cacos e comer poeira aos bocados, contando os graus do mormaço, ao mesmo tempo em que vai seguir andando sobre as águas e adivinhar enxurradas, derreter o gesso do peito, ao mesmo tempo em que vai ser o que não sabe ainda ser, o que adivinha e busca.
encontra não o que procura ser. Os pés à rua e pela luta fora ser o que não sabe ainda ser, o que adivinha e busca ser, o que encontra não o que procura ser, o peito aberto ser, braço armado de si. Não.
Na nação encantada dos Caraicós, os indígenas falam em caurá, com vocabulário extenso e expressões marcadas pelo ritmo das plantas. Quando descrevem sobre o som das águas, os segredos enterrados tremem as nuvens dos pés. Algo de ruim nos acontecerá, revela a matriarca. Todos surpreenderam-se quando da boca anciã palavras como fazendeiro, tiro e genocídio foram pronunciadas em português. Não há tradução, explicou o cacique. Existem palavras inventadas pelos brancos que as florestas não traduzem. Pedro Bomba. Quando a fumaça ao longe abraça o céu e o sol se torna o nosso inferno astral, parece ainda a vinda do europeu, trazendo planos para o Pantanal. Pra que coatita tu tamando a? Se a onça vale 50 reais, quem dá 200 no lobo guará? Se o gado compra os outros animais. Não temos mais tempo para beleza. Depois falamos sobre a natureza. O agro é pop, mas não é popular. Há muita soja ainda pra plantar. O agro é pop, mas não é popular. Há muita soja ainda pra plantar. Queima Brasil, a tua arara azul, assusta a garça, tange o tuiuiu, derruba a mata, mata o carandá, e o capital consome o que há. Pra que coati tá tu tomando ar? Se a onça vale 50 reais, quem dá 200 no lobo guará? Se o gado compra os outros animais. Não temos mais tempo para beleza. Depois falamos sobre a natureza. O agro é pop, mas não é popular. Há muita soja ainda pra plantar. O agro é pop, mas não é popular. Há muita soja ainda pra plantar. Toda minha honra e emoção receber essa grande amiga no palco. Ela que já dividiu palcos diversos e enormes comigo. E hoje eu vou ter o prazer de tê-la aqui para cantar uma canção que é dela. Isadora Mello.
certeza do chão, fermento no pão, promessa de ver depressa a queda do sultão. Essa canção é uma canção do coração por uma série de razões.
Primeiro de tudo, ela me ganhou porque é uma canção que fala de resistência, que fala de ancestralidade, mas é uma canção que também fala sobre afeto, quando a gente olha para quem escreveu. Fernanda Limão é uma poeta de São Paulo, mas já cidadã garanhuense de coração e de afeto e de relações. E Fernanda escreveu esse poema, e Alexandre Revoredo, que também assina a direção desse show, que está ali na guitarra, musicou generosamente e genialmente. E aí essa música me ganhou e tem me acompanhado há um tempo, e é um prazer cantar para vocês mais uma vez. Na tormenta do mar, do Atlântico mar, mais um rei vencido chega do lado de cá. É o preto cambinda que vem para o tormento, tumbeiro, senzala, chicote e lamento. É mais um pai Joaquim que deixou sua realeza, da costa da mina pro engenho a pobreza. Trabalho forçado no cabo da enxada, enxuga o suor, meio-dia no sol. Trabalho forçado no cabo da enxada, enxuga o suor, meio-dia no sol. Tumbeiro, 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 tumbeiro. Seu rito, seu canto bonito, sua origem Nagô, saúda Xangô e pede a salvação para o rei dessa nação. É mais um pai Joaquim que deixou sua realeza, da costa da mina pro engenho a pobreza. Trabalho forçado no cabo da enxada, enxuga o suor, meio-dia no sol. Trabalho forçado no cabo da enxada, enxuga o suor, meio-dia no sol. Tumbeiro, sua origem na cor. Prazer receber Surama Ramos nesse palco. Surama, que foi uma porção de saúde nesses meses todos, parada. Surama mobilizou um quilombo de mulheres para a gente cantar. E foi uma das coisas mais bonitas que eu vivi durante esses dias tão difíceis. E aí a maneira que eu tive de te agradecer foi dividir meu palco contigo e dizer que eu estou muito feliz, que eu te acho uma cantora incrível, que eu sou muito fã do seu trabalho. E quero de verdade que a gente ainda possa aprender muitas coisas juntos, sobretudo a troca. Porque antes de eu dividir esse palco com você, você dividiu o seu palco comigo, ainda que tenha sido virtual. Obrigada, Surama. Prazer para a gente ter com a gente aqui. Obrigada. Thank you.
mora dentro e da boca pra fora falar. Quando gente nem sente, nem é capaz do amor do homo sapiens, homossexuais, gente que inventa, justifica. Num falso credo, preconceito pra anular o meu direito à vida. Quando a criança nasce, os ditos sinais de ela joga bola ou se dança um rapaz, gente indigesta. Tua regra, tua Bíblia, lábia, blá, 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 blá. E negligenciada por ditos normais, processos pedagógicos e educacionais, a gente nota displicência. O nosso corpo, o nosso coito é uma afronta à tua normativa. Cromossomiais, além de X e Y, nós não somos iguais. Para além do hormônio, além dos genitais, além dessa matéria, somos todos mortais. Para além dos gametas cromossomiais, além de X e Y, nós não somos iguais. Para além do hormônio, além dos genitais, além dessa matéria, somos todos mortais. Só pode chorar e sofrer, marcados na
sábios já dizem, só basta aprender a visão. Que um povo explorado acende o pavio da exclusão. Porque a nossa luta é a raiz, devolve.